Richard, não tem como tirar foto da comida porque tá muito cheio, velho. Tá muito cheio. Não tem como. Ai, muito top, galera. Tá muito cheio mesmo. Como é que tá? Avisa aí, pô, cara. Não tem como eu atualizar, só tô mandando agora porque eu tava sem internet. É, e aqui tá sem internet, não tem como fazer live, não tinha como fazer. Mas top demais, galera. Muito lindo. Cidade, é uma cidade pequena, né? Mas bem bacana, tem tudo. Só que é distante. Parada distante. Mas é show. Tem 2 filas pra comprar bagulho, mano. Como é que tá? Só tem um balão branco. Uhul! Daqui a pouco vai acender, hein, galera. Lá, galera, ó, daqui a pouco vai estar acendendo lá, hein. Oi? Ah, é. Já tá amarrado. Deixa eu levantar. Uhul! São que horas aí? Falta 7 minutos, hein, galera? 7. Como é que tá? Galera, lá perto da fogueira lá, ó, é entupido de gente, ó. Ou seja, tudo aqui, ó, até lá embaixo, a gente deixou o carro. É, filho. Porra, tá maluco. Aí tu tá lá assim, ó, distraidão, vê alguém atrás de ti passando. E aí? Caralho. Posso dormir? Já pensou? Posso dormir? E aí, já deu, né? Posso dormir em paz? Eu tô tendo meu descanso. Já vai acender a fogueira, hein? Já, hein? Agora vai, hein? São João de Itaperiú, a famosa fogueira de 35 metros de altura. Galera, é muito grande. Vamos que vamos. Acho que já deu a hora, hein? 11 já, pai. Vou começar a labareda 11? a subir. Daqui a pouco começa a labareda a subir. Em cima do bagulho de morto. E é, mané. Será que a porra não é defunto não que levantou? Sim, vamos com isso, cara. Ah, galera, ali, ó, é um cemitério. Aqui, ó, um cemitério. Tem um maluco aqui em cima, ó. É, não, o maluco falou ali. Quem falou? Escutei agora aqui atrás. Eu também escutei embaixo. Já foi. O drone já acendeu, eu acho. Aí, dá aquele dronezinho, cara. Que isso, que coisa linda! Saiu daqui. Que isso, velho! Olha só a coisa linda, velho! Eita! Que isso, pai! Olha o drone filmando, ó.
Eita, pegou no fio. Como é que eles soltam um negócio que está batendo no poste, Se eu tivesse virando mesmo. Tá de cima do ponto já. Era dele. é o doido do marido. Vamos embora. Copacabana? Eu falo, é os ônibus dela. Ah, é os ônibus dela. Sítios da... Eu acho que foi. Eu soltaram aqui, ó. Como é que tá pegando aqui? Olha como é que tá pegando. Tô vendo. Aí, gente, vai Copacabana não é assim, ó. Visitem. Eita! Que isso, velho? Caraca! Olha isso, cara! Notícia! Isso! Eu achei que ia ser só Que isso, velho! Meu Deus do céu, filho! Esculachou Copacabana, não! Tá maluco? Tá maluco? Eita! Meu Deus! Eita! Olha, velho!
velho. Olha isso. Fechou, fechou. Parece que tá o cristal de RD fez. Agora acabou. Tem, eu troco. Eu tenho só 100. Eu troco pra ti. Papo demais, galera. Salve, salve família. Encerrando aí mais uma festinha. Galera, que queima de fogos. Acho que foi uma das queimas de fogos mais bonitas que eu já vi em toda a minha vida. Então a gente vai estar encerrando aí. Quero agradecer a todos aí. Compartilha o vídeo o máximo que puder, galera. Tamo junto. Fica com Deus.